4 de maio de 2022, 15 para as 7 da manhã, essa ferinha aqui, ó, irmão do Besouro e do Arsenal, irmão do Besouro por parte de mãe e do Arsenal por parte de pai, Barcelona e filhota Cabaré, meu amigo Alex de Floripa aí, ó. Depois de um ano de reserva, agradecer a confiança e o respeito do meu amigo Alex. É uma máquina, Alex. É um luxo.